E nós agora estamos indo almoçar. Ei! Vamos! Querosé. Quando o gato sai, o rato... 48. Oxe, nós tá bem. Oxe, nós tá atrasada já. Tá atrasado. E nós estamos indo de pé. Tô cansada. Ei, carona! Táxi! Ó, velho. Ó o carro aqui! Ó, velho, não vai dar carona, velho. Não dá carona. Aí você me quebra. Aí jogaria na Outro carro ali, ó. Tudo voado, nem o da carona. Tchau! Ele vai dizer assim, tá lotado, pega o próximo. Tá doendo aonde, Leguinho? Tudo. Eu não sinto nada. Cabeça, joelho e pé, joelho e pé. Eu não sinto minhas pernas, eu não sinto minhas pernas! Tô com a perna doendo. É dor, é dor.